So next up, we have Raul Santiago. So Raul is a resident of the Complejo de Alemayo Favela, social entrepreneur, human rights activist, independent journal, and a social projects coordinator. In addition to his work with the Colectivo, he also works with Movimientos, a collective of young people from the peripheries who are envisioning new drug policies that are informed by their own reality. So please join me in welcoming Raul. Please. Bom dia a todas e todos. Eu vou falar em português brasileiro e eu falo muito rápido, então eu vou tentar falar devagarinho para facilitar para a tradução. Bom, eu sou o Raul Santiago, eu vivo nesse lugar, é o Complexo do Alemão, uma favela do Rio de Janeiro. O Complexo do Alemão é um dos lugares mais incríveis que eu conheço. Pessoas incríveis, histórias incríveis, ideias incríveis, pessoas potentes. Porém, ao longo da história das periferias de bairros populares, bairros pobres do Rio de Janeiro e do Brasil, a principal política de drogas que vem para nós sempre chega através da Secretaria de Segurança, com uma ideia de guerra às drogas. Então, a guerra às drogas é a principal política pública que chegou para esse lugar, para onde eu vivo. Política de violência. Usar as drogas como uma ferramenta para controlar os nossos corpos, para militarizar a pobreza, para manutenção da desigualdade e para manter uma estrutura racista no Brasil. A política de drogas no Brasil é a principal ferramenta de violência contra pessoas que vivem naquele lugar. E o trabalho que eu faço no Rio de Janeiro, com alguns coletivos, ele passa por diversas leituras e entendimentos sobre redução de danos. Porque a gente trabalha direto com as pessoas que estão fazendo uso abusivo de algumas substâncias ainda consideradas ilícitas naquele país, mas a gente também trabalha com as pessoas, com os jovens, com o impacto da guerra às drogas nessa realidade. Eu vou passar aqui agora um vídeo, rapidinho. Tem áudio? Acho que... Dois helicópteros, mano. Vocês estão ouvindo. Vai passar aqui perto de casa, metendo bala aqui, galera. Caralho, abaixa, abaixa, viado. Abaixa, porra. Vou passar ele novamente com o áudio do início. Yes. Tirando na minha direção. Caralho, compartilha, gente. Compartilha. Lá vem a... Aqui, mané. Olha lá, outro helicóptero, olha lá, dois helicópteros, mano. Vocês estão ouvindo, vai passar aqui perto de casa, metendo bala aqui, galera. Caralho, abaixa, abaixa, viado. Abaixa, porra. Abaixa, caralho. Fecha, vai. Bom, esse vídeo ele foi gravado por mim, deve ter um pouco mais de um mês atrás. Eu estava em casa com meus filhos, na favela do Complexo do Alemão, e começou mais um dia de política pública do Estado para as pessoas que vivem naquele espaço. A guerra às drogas acontecendo na prática, causando caos e terror para nós. A gente, na realidade daquele lugar, recebe esse tipo de política pública. A ideia de guerra às drogas, onde a guerra fica para nós, fica para aquele lugar, como uma ferramenta de manter a desigualdade, como uma militarização cotidiana das pessoas que vivem naquele lugar, o controle violento da pobreza, o controle violento racial, o controle violento da desigualdade, manda todo dia esse tipo de política pública para nós. Aquele é um helicóptero da Polícia Militar do Rio de Janeiro, que passou efetuando disparos para baixo. E como a gente pode ver a estrutura daquele lugar, são casas humildes. E um tiro dado de um helicóptero assassina, atinge, perfura pessoas, lares, todos os dias. Ontem, eu não consegui estar aqui de manhã. Eu queria muito ter participado do encontro pela manhã, mas todas as pessoas lá no Rio de Janeiro, meus familiares, minha companheira, estavam me mandando mensagens porque estava tendo mais uma operação como essa na favela. E aí eu tenho mais um vídeo rápido como esse, que é de ontem de manhã, enquanto a gente estava reunido aqui em Porto. Quando ele deu tiro, acertou a caixa, mãe. Furou a caixa do morador, uma vacilação, né?
lá no suadão. Isso aconteceu ontem de manhã, enquanto a gente estava aqui reunido nesse evento. Mais uma vez a política pública de guerra às drogas chegava de forma repetitiva para dentro da favela. Os disparos estavam vindo de um carro como esse. Ali sou eu filmando, faço um trabalho também de mídia independente. Esse carro é o veículo blindado, existem vários deles, usado pela polícia para fazer operações dentro das favelas. Carros como esse, veículos como esse, disparam vários, tem possibilidade de disparar com arma de fogo por vários lados do veículo. Por toda a parte do veículo é possível colocar o fuzil para fora e efetuar disparos. Isso é a política de guerra às drogas para a nossa realidade. De um Brasil que nunca discute redução de danos amplamente, que não garante um mínimo para a gente pensar outras formas de lidar com as drogas, mas todo dia leva esse tipo de realidade para pessoas que vivem no lugar onde eu vivo. Essa é a única e principal e repetitiva, com muito investimento, política sobre drogas que o Estado manda continuamente para dentro das favelas e periferias do Brasil. Nessa realidade, ontem eu recebi essa mensagem, eu trouxe elas aqui para vocês, dos vários grupos que a gente tem com os moradores, para destacar como a guerra, que só acontece em espaços específicos, dita muito também da realidade da desigualdade do Brasil. A mensagem, ela diz: bom dia. Uma outra pessoa imediatamente responde: tiros e mais tiros, cuidado, gente, vocês que estão saindo para trabalhar. E aí uma outra pessoa diz: eu tenho prova na faculdade hoje, nem sei o que fazer. E aí uma outra pessoa diz: meu telefone ia despertar agora, isso foi 6 horas da manhã. O meu telefone ia despertar agora para ir para a faculdade também. Acabei de ver o Caveirão, que é aquele carro blindado, aqui na porta da minha casa. Esse foi o primeiro diálogo da manhã das pessoas que vivem na realidade onde eu vivo. Não consegui sair de casa porque está tendo violência, porque está tendo tiroteio, porque a principal política pública é a política de guerra às drogas, que dialoga com a nossa realidade através dessa violência. Nesse contexto, essa é a polícia, a tropa de elite da Polícia Militar do Rio de Janeiro, o BOPE, Batalhão de Operações Especiais, que normalmente invadem a favela ou nesses veículos ou a pé, com essa característica, com a cara enrolada, cometendo muito abuso, muita violência, e a gente sequer consegue identificar quem é a pessoa que está sendo abusiva para pensar qualquer possibilidade de denúncia do que a gente está vivendo. Essa foto também é recente do Rio de Janeiro. Nesse contexto extremamente violento, essa outra foto é marcante, porque tudo que a gente está falando, gente, é sobre política sobre drogas. Essa foto ela é emblemática porque, recentemente, também esse ano no Rio de Janeiro, um rapaz negro foi assassinado saindo de uma favela do Rio de Janeiro porque a polícia alegou que confundiu o seu guarda-chuva com um fuzil. Ele saiu da favela e ele foi alvejado com vários tiros e ele morreu. E aí esse grupo de pessoas fez essa manifestação. Porque se você for preto, se você for pobre, se você mora numa realidade como a gente vive, a gente é alvejado o tempo inteiro. E a nossa morte não tem importância para a sociedade brasileira. E outra foto marcante é essa, também de um caso recente, de um menino que foi assassinado por um tiro daquele carro blindado que eu postei anteriormente, numa outra favela próxima que eu vivo, que é a favela do Complexo da Maré, também no Rio de Janeiro. E como esse, que foi atingido indo para a escola, há pouco tempo também teve uma menina chamada Maria Eduarda, que foi atingida dentro de uma escola e morreu. Houve um menino chamado Eduardo de Jesus, que estava dentro de casa, também foi alvejado e morreu. Ou seja, em poucos meses, várias crianças foram assassinadas de forma violenta no Rio de Janeiro por conta da política sobre drogas, por conta da ideia de guerra às drogas como política pública. Lá, recentemente, também aconteceu esse caso, onde um rapaz estava saindo de uma favela e teve o carro fuzilado por 80 tiros disparados pelo Exército Brasileiro. Isso deve ter 2 semanas. Ele estava saindo de dentro de uma favela de carro, era uma família de pessoas negras, e o carro foi alvejado 80 vezes
pelo exército brasileiro. Duas pessoas morreram, outras ficaram feridas, e o exército alegou que confundiu o veículo com um veículo em fuga, porque quando você sai daquele endereço, você já é criminalizado. Eu faço parte de grupos lá no Complexo do Alemão. Esse é o Papo Reto, que a gente desenvolve trabalho de comunicação, monitoramento da violência, construção de rede entre as juventudes para denunciar essa violência, para construir dados sobre essa violência que não existe amplamente e publicamente para ser divulgado e para a gente poder provocar a sociedade a refletir que a principal política pública para a favela não pode ser a guerra às drogas e que política sobre drogas não pode ser pensada a partir de uma lógica de guerra. E também faço parte de um outro grupo, isso aqui também é lá na favela, a gente conversando com os moradores, a gente pode ver lá em cima, né, a nossa realidade, quantas casas perfuradas a tiro de fuzil. E eu também faço parte de um outro grupo, que é o Movimentos, que são jovens de diferentes áreas como aquela, diferentes favelas e periferias, que estão juntos discutindo, a partir da nossa realidade, dessa realidade violenta, uma nova política sobre drogas, que dialogue dentro dela o racismo, a desigualdade social e a violência que a gente recebe todos os dias como política pública de drogas, que é o recorte da guerra. A guerra no Brasil, a guerra às drogas, não é para todo mundo. A guerra é para as pessoas pobres e para as pessoas negras, que são as que mais são assassinadas todos os anos e que enchem os nossos presídios, fazendo hoje o Brasil ser a terceira maior população carcerária do planeta, com mais de 700 mil pessoas presas. E o Movimentos, ele é um grupo que está mobilizando outros jovens, provocando uma reflexão de que a gente precisa falar sobre redução de danos, que a gente precisa dialogar por uma outra política sobre drogas, que não seja a da guerra, porque a guerra nos mata e a gente está fazendo um esforço de sobrevivência e tentando trazer novos jovens a participar dessas conversas. E tanto Movimentos quanto o Papo Reto, a gente faz trabalhos de campo com pessoas em espaços conhecidos no Rio de Janeiro como Cracolândias, né, que são as cenas de uso de drogas. Então, a gente tem sempre feito incidência, encontros, conversado com essas pessoas, pensando em como a gente pode fortalecer, garantir acesso à saúde, garantir que elas sejam respeitadas e tenham seus direitos, garantir que elas estejam recebendo vidas nos postos de saúde do entorno do lugar onde elas ficam. Porque, muitas vezes, na realidade brasileira, quando você está em situação de rua, de uso abusivo de alguma droga, e você vai no hospital porque você tem uma dor de dente, porque você tem uma dor de cabeça, as pessoas não te olham pelo que você está trazendo. Você não tem valor. Normalmente, te olham e dizem, ah, é um cracudo. É uma pessoa inferior. Essa pessoa não precisa de... Deixa ela ali no canto. E muitas vezes nem atende. E muitas vezes chamam o segurança para expulsar essas pessoas da área onde acontece, onde deveria acontecer o espaço de saúde pública. Então, enquanto Papo Reto, enquanto Movimentos, a gente está denunciando essa arbitrariedade, enquanto, junto com as pessoas que estão fazendo uso abusivo de drogas ou apenas querendo usar as substâncias, construindo uma rede para dialogar, para se conectar e para poder mobilizar a sociedade de que aquilo que eu mostrei anteriormente não pode ser a principal política de drogas do Brasil. E, para fechar, eu queria ler aqui uma mensagem feita pelo grupo de brasileiros que está aqui no encontro, tentando chamar atenção para a gravidade do que está acontecendo no nosso país, onde temos um presidente de extrema-direita, onde temos uma crescente de extrema-direita que está acabando com qualquer possibilidade de pensar redução de danos, de pensar direitos humanos, de pensar garantia de vida e respeito para pessoas que usam drogas ou que vivem naquele espaço que eu vivo. E a carta, ela diz o seguinte: no mês de abril de 2019, o presidente do Brasil, Jair Bolsonaro, decretou o fim das políticas públicas de redução de danos no país, reforçando a guerra às drogas. A guerra às drogas é sempre uma guerra contra pessoas, contra a saúde, contra direitos e contra a ciência. A decisão atual do presidente potencializa a estigmatização de pessoas que usam drogas e fomentam a militarização dos territórios compostos pelas populações mais vulneráveis, autorizando uma verdadeira chacina de pobres e negros das periferias das cidades brasileiras. A delegação brasileira presente na 26ª edição da Conferência Internacional de Redução de Danos, realizada em Portugal, na cidade do Porto, pede o apoio da comunidade internacional para assegurar a manutenção das políticas de redução de danos no Brasil,
e as conquistas que essas políticas produziram ao longo dos últimos 30 anos. Ou seja, eu não vim apenas compartilhar o que a gente faz, eu vim pedir ajuda para vocês, não só para o Brasil, mas para outros países que vivem a dificuldade que nós vivemos. A comunidade internacional e o que vocês fazem é a nossa principal ferramenta de continuar existindo e de continuar tentando construir qualquer possibilidade de redução de danos no nosso país. É isso, obrigado. Wow. I think wow is in every language, right? That was amazing. And so